O Espírito Santo está sobre nós. Por isso, vencemos neste dia todas as adversidades. Encontramos alegria no Senhor e Ele nos surpreendeu quando Ele estendeu sobre nós a sua mão e nos deu vitória. Ele é o nosso Pai, nosso amigo, nosso provedor. Por isso, nós o amamos na beleza da sua santidade. E agora nós agradecemos por todas as bênçãos derramadas sobre a nossa vida. E somos gratos porque o Senhor ouviu mais uma vez a nossa oração. E agora, em paz, vamos nos deitar e descansar, porque Ele nos faz repousar seguros. Uma ótima noite. Deus abençoe.